Olá, meus amigos e amigos do canal Isaías Neres. Hoje eu dando uma olhada no material que eu tenho, muito antigo, vídeos antigos, fitas, cassetes e tal. Eu encontrei uma relíquia muito importante para a nossa história de Buriticupu. Eu vou apresentar para vocês agora. É um documentário de 1999. Naquela ocasião a gente organizava a primeira maratona da independência de Buriticupu. Acompanhe o vídeo, mate a saudade, e você que ainda não conhece a história de Buriticupu, passe a conhecer. Deixe aí o seu joinha, ajude o nosso canal, compartilhando esse vídeo, deixando seus comentários, e se ainda não for inscrito, se inscreva no canal Isaías Neres. Muito obrigado. Souberam da importância da maratona e se fizeram presente, fizeram a inscrição dentro do prazo. Eu acredito também que eles vão participar. Eu acredito até que já tem a média de 8 a 10 pessoas visitantes que irão fazer parte. Isso aí, momentos que antecedem a entrada da maratona. E temos aqui um maratonista, o Cunha. Cunha, quais os seus preparativos para essa maratona? O preparativo está bem, eu me preparei bem e com certeza eu devo fazer uma boa corrida, com certeza. O importante dessa corrida, eu acho que isso é muito importante para Buriti, é a primeira maratona de Buriti. Estou, só tenho que fazer elogio ao pessoal que está organizando, que é o Isaías, que é o organizador dessa maratona. E também um apoio, com todo apoio da prefeitura, do prefeito. Isso é muito importante. Eu sempre falo uma coisa, que eu acho que tudo é, o importante é você competir. Eu vou competir e tentar ganhar, né? Nós iremos, a nossa intenção é, ainda em nosso mandato, ainda este ano, provavelmente no início do ano seguinte, nós iremos iniciar os trabalhos do nosso estádio, né? Ali no Colégio Agrícola, onde tem já inclusive a área reservada. É ruim quando você assume uma cidade que não tem nada, que aí você precisa fazer tudo. Mas sem nenhuma dúvida, dentro das possibilidades, nós estamos fazendo e iremos iniciar, se Deus quiser, esse estádio. Não será, em primeiro lugar, um estádio em definição, mas será um campo com iluminações, onde irá, sem nenhuma dúvida, dar mais condições aos nossos atletas para que possam jogar futebol com melhores condições em Buriticupu. Com relação ao torneio apoiado pela prefeitura, um campeonato regional, nós estamos abertos, nós queremos ser procurados pela equipe que fazem esporte e que todos os que gostam e que amam a profissão, que procurem a gente. Eu tenho ouvido sempre às vezes até dizerem que é para o prefeito não dar apoio ao esporte. Nós estamos abertos, nós damos apoio total. Eu não jogo bola, claro, mas estamos aqui para apoiar as pessoas que querem participar. É só nos procurar que nós estamos de braços abertos a receber e incentivar esta equipe. Sempre que fomos procurados, nós atendemos. Prefeito, fale-nos um pouco dessa maratona. Eu acredito de dizer que estamos satisfeitos, uma vez que é um início, né? É uma experiência, é a primeira maratona de Buriticupu, considerada a maratona da independência. Eu quero parabenizar o Isaías por ser o secretário de administração e que tem tido essa iniciativa brilhante. A prefeitura tem dado total apoio, eu acho que é importantíssimo. Vamos em frente e que no próximo ano nós teremos uma muito melhor ainda. Nós estamos de parabéns, a cidade toda. Cada dia que se passa, nós descobrimos algo, estamos descobrindo alguma coisa. E nós queremos, com tudo isso, o apoio também da sociedade e a participação de todos. Da prefeitura, da Câmara, os vereadores estão conosco, nos apoiando. E a sociedade, de um modo geral, que é quem faz a festa. Então... Vença aquele que realmente estiver em melhores condições físicas, para que assim nós possamos engrandecer Buriticupu e, evidentemente, aqueles que estão patrocinando este evento, ou melhor, promovendo este evento. Que esse aqui seja apenas o primeiro passo, que nós vamos, com certeza, dar continuidade em outras oportunidades e que só Buriticupu e o povo tenha a ganhar, porque, afinal de contas, os jovens merecem, é um espaço que está se abrindo a partir desse momento. E com a continuidade, nós, quem sabe, teremos assim, vamos dizer, até uma Olimpíada em Buriticupu para dar melhor oportunidade a todos os jovens e, de um modo geral, ao povo de Buriticupu. E os que não vencerem hoje, não desanimem, continuar também na luta, que um dia a vitória também será de vocês. Muito obrigado a todos e uma boa maratona para todos. Felicidade. A largada da grande maratona de independência, neste momento, às 16 horas e 7 minutos, está sendo largada. Onde vão passando agora mesmo, aqui na Rua da Independência,
na Rua de Independência, a esquina para ali a Rua do Comércio, na esquina do Mestre Paulo. Aí está vindo 17, fazendo a primeira quina aqui, junto ao Mestre Paulo, entrando na Rua do Comércio. Pronto, aqui acabamos de fazer, estamos aí agora terminando a volta da Rua do Comércio, qual estamos descendo, vamos fazer a volta lá na 19 de março. Bem, agora estamos subindo na Rua 19 de março, qual está vindo 14 aí na frente. Passando agora na 19 de março, onde iremos subir na Rua Avenida Castelo Branco. Vem aqui, nós estamos agora na Avenida Castelo Branco, qual o mesmo o atleta número 14, que acabou de descer na avenida, na, ou melhor, na Rua do Comércio, subiu na Rua 19 de Março. O mesmo está aqui na Avenida Castelo Branco, o Johnny, o 14, ele que está liderando a prova até o momento. Vem, está fazendo agora a primeira volta, o Johnny, o 14, que acabou de descer na Rua do Comércio. Aí está o Johnny agora passando, fazendo a segunda volta, subindo aqui na Rua 19 de Março. O mesmo que agora há pouco passou. Em seguida vem o 9, que é o Antônio Prado. Antônio Prado, 23 anos, solteiro, estudante, aqui em Buriticupu. Aí está o Johnny, recebendo os aplausos, completando a segunda volta. E o colega, o andógo, o amigo Antônio Adriano, fazendo agora a segunda volta aqui da diretamente da largada. Aí vem ele. Ele, Antônio Adriano. Antônio Adriano, aí ladeado, o prefeito também aí, junto com ele, participando na chegada. Judão, o prefeito municipal aí, vem ver se acompanha, ver se aguenta menos esses 50 metros aí, os 100 metros próximos. Aí vem ele, o Antônio Adriano, para a grande chegada, momento de grande expectativa, nervosismo. Vem lado aí, ao lado dele, o prefeito municipal, tomando uma coca para esfriar a cabeça, mas vai chegar junto com o corredor. Ele, Antônio Adriano, estudante, 23 anos, morador no P1V3, terceira vicinal. Antônio Adriano, que está chegando agora, ansiedade, os torcedores chegam perto. Antônio Adriano, recebendo os aplausos, o incentivo da galera. Antônio Adriano, o grande campeão de 1999, comemorando com certeza. Antônio Adriano, o campeão. Antônio Adriano, o campeão de 1999, da primeira maratona da Independência. Através do seu cansaço aí, eu espero que com fôlego, que a ansiedade é grande, os torcedores, a plateia te incentivou, deu água, tudo bem. Como você se sente agora como campeão de 1999, da primeira maratona de Independência? Eu me sinto muito bom, apesar de eu, que nem você mesmo terminou de confirmar que eu não me saí muito bem do primeiro instante, mas não saí não tão bem que nem eu esperava, porque eu estava muito gripado, né? Desculpa que eu não dá para falar tudo aqui, viu? Mas eu estou muito satisfeito, estou muito feliz com essa vitória. Agradeço em primeiro lugar a Deus, né? Em segundo lugar, o doutor Isaías, que organizou a brincadeira e saiu muito bem. Foi bem, muito bem, como se diz, organizada. E em segundo lugar, quer dizer, em primeiro lugar, que eu gostaria de agradecer muito o professor Brito e o primo, que também me deu muita força nessa corrida. Todos aqui, a presença de todos, que eu tenho muitos amigos aqui, todos me deram o maior apoio. Eu estou muito agradecido, estou muito feliz com essa vitória, né? Para mim, faz grande parte dos meus sonhos. Essa, valeu, foi demais. Isso sem nenhuma dúvida. Em novembro a gente vai ter outro e eu espero que ele torne ganhar, porque eu torço por todo mundo dessa região. Mas principalmente pelo nosso povo, do meu município. Com isso eu fico feliz, porque eles se esforçaram e ganharam em primeiro, segundo, terceiro lugar. Tudo é gente amigo nosso, do povoado, e com isso eu me sinto muito feliz. Estou muito feliz, muito satisfeito, né? E aí nós temos aqui os vencedores já aqui em cima do nosso carro. E nós queríamos que tivesse, claro, também algum vencedor aqui da nossa cidade, de Buriticupu. Mas o Nego Gomes levou todas desta vez a terceira vicinal. Nossos amigos aí, parabéns a vocês três. Estão de parabéns, são nossos amigos também.
O Isaías tem sido excelente na organização, não somente ele, mas com toda a equipe da prefeitura, mas o Isaías tem sido o carro-chefe desta equipe. Você também tem dado uma grande força através da divulgação do som. Parabéns a todos vocês. Só tem a ganhar, Buriticupu. Muito obrigado. A participação, inclusive, superou as expectativas. Eu acredito que na próxima vez será mais organizado, superando o dobro dessa corrida atual. Nós iremos também contar com a premiação, além do terceiro lugar, nós chegaremos até o quinto lugar. Eu acho que foi uma maratona justa. Eles tiveram uma melhor colocação e com certeza, né? Vamos nos preparar, como o prefeito já falou, juntamente com os atletas de Buriticupu também, que é um número até considerado, não sei por que estão ficando para trás, né? Para o pessoal das vicinais, mas com certeza na próxima maratona nós estaremos com uma equipe mais preparada e quem sabe não vai ter alguém aqui da nossa cidade, né? Antônio Adriano, grande, recebendo aí, recebendo os aplausos. Todos primos, né, esse irmão frisar. Mais prêmios. Agora é o vídeo cassete. Quatro cabeças. Aí, o vídeo cassete. Antônio Adriano, muita premiação para o primeiro colocado. Enfim, em nome de todos os meus pares também, eu quero agradecer, parabenizar todos vocês que estão aqui presentes. E vamos aguardar para que em novembro façamos uma grande festa e que um público muito maior, que com certeza estará presente. Buriticupu vai sair ganhando. Todos nós, porque afinal de contas vocês merecem. Muito obrigado. O prefeito Gildan Medeiros, logicamente, a comunidade que participou, a Câmara de Vereadores, e eu fiquei até um pouco surpreso com o alto grau de organização. E a gente tem que pensar só coisa positiva, a pessoa vai pensar, não, eu vou competir, mas não vou chegar lá, aí esmorece e nunca chega. E eles se preparam, e é com boas intenções, e Deus ajuda, e eles ganham as corridas, e os prêmios aqui estão aí, para mim é uma honra, é um prazer que eu sinto, que eu fico muito alegre com isso, com o meu povoado ganhar mais coisas, e que toda a vida já, essa é a segunda vez. E se Deus quiser, vamos entrar a terceira em novembro.